Um veículo robótico foi lançado para inspecionar e prolongar a vida de satélites no espaço. O sistema usa dois braços articulados capazes de executar procedimentos técnicos em órbita. Ele poderá instalar pequenos módulos que devolvem capacidade de manobra a satélites antigos. A atualização pode manter equipamentos úteis funcionando por vários anos adicionais. Essa tecnologia abre caminho para manutenção e montagem sem trazer o satélite de volta à Terra.